What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, deixa eu explicar uma coisa para vocês. O nosso amigo, eu fui andando aqui, andando e andando e andando. Eu estou a 40 minutos do fim do vídeo dele, um vídeo de quase 5 horas de duração. Realmente é uma tralha, né, cara? Para fazer o seguinte, os últimos detalhamentos, ok? Eu confesso a vocês, veja, essa é a primeiríssima vez que eu estou fazendo algum tipo de arranjo e modelagem no Unreal. Eu nunca tinha feito, cara, nunca tinha feito. Eu confesso a vocês que ele é meio diferente, não é tão parecido assim como as pessoas possam julgar que ele seja com os outros sistemas de modelagem, cara. Não são, não, cara. É bem, bem diferente mesmo. E você precisa ter você precisa ter alguns comedimentos, ok? Primeiro, porque existe uma fusão muito forte das coisas aqui, e você está buscando um resultado que é menos fabril e mais natural, né? Então você procura dissimular mais, ok? Mexer um pouco mais, fazer alguns desajustes na sua cena para ela ficar mais irregular. É muito diferente do sistema de construir do Blender, por exemplo. Vai construir um automóvel, você tem simetria, você vai construir um corpo, ok? Você não tem grandes irregularidades, você tem um padrão muito definido. Aqui não é assim, ok? Então vamos lá, deixa eu mostrar para vocês. Eu tenho um cast. Essa stair aqui, esta outra escada aqui, vou mover aqui, eu estou movendo aqui nesta situação aqui, ok? E vou fazer o seguinte, eu gostaria de tentar substituir esta escada aqui, eu tenho ela aqui, né, por esta outra aqui, e isso vai gerar um problema de ajustes, né? Okay? Eu gostaria de não ter essa peça aqui. Ah, essa peça aqui está me atrapalhando, etc, etc, para eu fazer o meu ajuste mais sintonia fina. Como é que eu faço isso? Bom, existe uma ferramenta, é um plugin aqui do Unreal que faz alguns processos de modelagem, muito embrionários, mas existem. Então posso vir aqui no plugins. E vamos digitar model aqui, model, cadê? Modeling Tools Editor Mode. Eu vou dar um enable nesse Modeling Tools e plugin Models Beta Version, yes, restart now. Ok? Eu sabia que isso ia acontecer, era só uma questão de tempo, né? Então vamos lá, restart, save select. Eu quero que salve as minhas atuais conjunturas. E nós vamos chegar nesta etapa aqui, aos 3:53 do Learn Unreal Engine 5 for Blender Users, ok? Ah, ele vai mostrar exatamente isso e a gente vai esperar para fazê-lo. Bem, uma vez que a gente deu um restart nessa cena aqui, aqui está. Eu posso vir, veja, eu tenho um novo aqui, Activate Modeling aqui. Eu posso clicar nesse objeto aqui e dar um Activate. Vejam só, isso aqui me permite fazer alguns ajustes neste objeto aqui. O que eu achei muito interessante, sinceramente, logo de cara, é que o nosso amigo ele vai para uma ferramenta que eu sinto muito falta de existir em outros lugares, que no 3ds Max era conhecido como Slice. Slice era uma ferramenta muito poderosa e é uma felicidade poder vê-la novamente aqui. Como é que ele faz? Vamos ver. Esta ferramenta chama Plan Cut. Cadê o Plan Cut aqui? Transforms, Mesh, Deforme. É só porque eu falei, né? Cadê você aqui? Polymodel, Cáspita, Lods, Hair. Onde você está, minha filha? Vejam só que é difícil achá-la. Chama Plane Cut. Esse aqui, Plane Cut. Puff. Uma vez que eu tenho o Plane Cut, eu posso dizer onde que eu quero que esse cut seja aplicado, né? Vamos ver aqui. Vamos clicar aqui. Plane Cut, Plane Cut. Você está me cortando aqui? É isso aqui. Vejam, é meio esquisito isso aqui para falar a verdade. Deixa eu ver. Ah, isso aqui eu tenho que
Eu não estou. Não estou familiarizado com a ferramenta, então tenho alguma dificuldade de entendê-la, mas a ideia é basicamente essa aqui, veja. Ela é muito. Eu sinto um pouco de falta, vou ser sincero com vocês aqui, sinto um pouco de falta de mexer. Vocês vão falar, cara, é só você ativar a vista ortogonal que tá ativado e acabou e pronto. Eu sei disso, mas. Me incomoda um pouco, veja. Eu vou dar um accept, ele vai criar aqui e pronto, veja. Ele dá um build mesh novo aqui, veja. E aqui eu fiquei só com a parte que me interessava. Isso aqui eu achei muito legal, cara, muito. É a parte mais legal que nosso amigo mostrou nas últimas paragens aqui, ok? Bom, eu posso sair daqui, da ferramenta aqui. Aqui estamos então com um objeto a mais. Isso aqui é muito legal, cara. Sem dúvida nenhuma que é. Bom, o que mais a gente pode mostrar? Eu acho que aqui deste objeto aqui eu estou muito satisfeito. Sinceramente, não pretendia mostrar mais nada. Ok? Bem, para vocês terem uma ideia de como isso aqui é simples, eu fiquei entusiasmado. Vou falar a verdade para vocês. Vejam como essa ferramenta, vejam só, se eu abaixo aqui, nosso amigo mostra um deform aqui, transform. Cadê o que ele mostra mesmo? Caspita, onde é que vai ser tal? Difícil é entender essas reduções, né? Isso aqui, pivot. Você pode puxar o pivot. Olha com que facilidade. Oh, pessoal do Blender, aprende, cara. Olha com que facilidade você mexe o pivot desse objeto aqui, cara. Isso aqui achei muito demais. Muito, muito, muito. Bom, acho que é isso, ok? E acho que isso aqui também encerra. Este approach nessas ferramentas. Eu gostaria de fazer, e ele até fala isso, nosso amigo Ryu Sensei fala isso, fala, dá para fazer um tutorial só disso aqui, okay? Só de Active Modeling, mas não no Blender, e sim no Unreal. Realmente dá. Eu estou impressionado com a ferramenta de modelagem do nosso Unreal aqui, ok? Enfim, é isso. Por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Bem, obviamente era bom demais para ser verdade. Veja o que aconteceu aqui. O nosso amigo, eu não sei, em nenhum momento ele fala que o objeto precisava ser um instance. Vejam só, eu acabei cortando o resto, né? Cortei todos os objetos. Não sabia que ele cortava desta maneira. Okay? Então, o que fazer aqui? Bom, há umas possibilidades. Uma das possibilidades seria, por exemplo, abrir de novo isso aqui e importar só esse pedaço para um lugar onde já tivesse a. Enfim, eu precisaria de um instance, eu não fiz. Outra possibilidade seria ver se o Ctrl Z funciona, né? Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z. Ctrl V, não são muitos, mas é possível que ele não funcione aqui. Eu tô chegando à conclusão que não funciona. Para falar a verdade, acho que não funciona mesmo. Ctrl V, vejam só. Não estou conseguindo. Realmente isso aqui era para ser bom, mas é uma bosta, né? Então nós vamos ter que fazer o seguinte, vamos ter que dar um open project. Eu vou tentar, né, cara? Para isso que eu vou salvando o tempo todo. Agora não posso salvá-la mais. E vocês viram que quem pensava que ia ser fácil, não é nada fácil. Nada aqui é fácil, meu amigo. Open, don't save. É o jeito, né? Bom, eu vou dar uma parada aqui. Bem. Eu vou confessar para vocês que as armadilhas que o Unreal faz para a gente, elas são insuportáveis, né, cara? Porque eu já imaginei que isso fosse acontecer. Ou seja, quando você tem esse tipo de problema, veja, ele não volta. Quando você salva, quando você faz alterações que envolvem a própria library dele,
Ele já salva por conta dele e ele não vai trazer de volta. Então, possibilidades que eu veria, chamar isso aqui de novo no Megascan, né? 3D Assets, Castle Stair aqui, essa Castle aqui que eu mexi, né? Eu poderia chamá-la aqui, deixa eu ver, opa, isso aqui. Bom, vamos fazer o seguinte, né? Vamos chamá-la de, vou dar um rename aqui, né? Onde é que está o rename aqui, meu? Rename Castle Lord Cutted, ok? Isso aqui, eu vou chamar isso aqui de Cutted e vou tentar buscar lá no onde? Lá no Content Pixel Bridge, vou tentar buscar ela de novo, né? Para que a gente possa fazer o arranjo devido aqui. Bom, eu mostro o que vai ser, o que nós vamos conseguir, ok? Porque isso aqui é mais correção do que qualquer coisa, né? Bom, vocês ficam sabendo que toda vez vocês vão precisar dar um instance no objeto que vocês forem mover, ou transformar, ou cortar, ou fazer essa porra que eu acabei de fazer. Cara, eu só caio em armadilha nessa tralha, meu. Eu nunca vi coisa igual. Como que inferno que é esse negócio, meu? Tá louco, Mister. Bom, por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo, porque tá ficando longo isso aqui, longo demais. Esta troço aqui, esse troço aqui eu tenho que dar um add novamente, né? Successfully exported. Vamos ver. Aqui ele veio de novo. Ele vem como outra coisa. É muito estranho, cara. Vejam só. Ele não vem como Cáspita. Não é fácil, né? Download de novo, meu. E dá um add aqui. Vai para o inferno. Você pode ir para o inferno? Bom, eu sinceramente estou em dúvida de como que ele faz. Como é que ele faz para Castle Floor? Deixa eu ver. Eu trouxe um Castle Floor. Nunca mais que eu vou conseguir esse objeto. Por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo.